Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Diz que vamos na moral. Diz que vamos na moral. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Diz que vamos na moral. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Tampamos ponta-pontes que vamos na moral. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Rua 4, Morro Azul, bonde perverso e muito mal. Diz que vamos na moral.